mais de 8 milhões e 515 mil quilômetros quadrados de um rico e diversificado relevo. Neles, quase 1 milhão e 800 mil quilômetros de estradas e rodovias federais, 30 mil quilômetros de ferrovias, além de 44 portos. Isso sem falar nas hidrovias e aeroportos, modalidades ainda pouco empregadas no transporte para o agronegócio brasileiro. Talvez você até considere esses números surpreendentes e, de certo ponto de vista, eles realmente são. Contudo, toda essa infraestrutura ainda é insuficiente para escoar a produção de um país de dimensões continentais e que bate novos recordes de produção ano após ano. E aí, volta sempre a mesma pergunta: como produzir, armazenar e transportar de forma rápida, eficiente e barata toda essa produção? Na nova série de reportagens especiais da TV USP, você nos acompanha por dentro desse universo da logística e seus desafios na estocagem e distribuição de nossa maior riqueza econômica, além de conhecer alternativas viáveis que estão dando muito certo. Antes, porém, nós paramos aqui, na Esalq Log, grupo de pesquisa que reúne especialistas na busca de alternativas viáveis para a logística no agronegócio brasileiro. Antes de analisar a logística em qualquer segmento, é importante resgatar um pouco da história da logística, do conceito de logística, né? Então, acho que uma primeira sensação é que logística signifique algo novo, moderno, né? Então, eu trabalho com logística e tal, e parece algo não muito comum, né? Bastante recente, numa série de segmentos. O que de fato não é verdade. E a gente pode confirmar isso pela própria origem do termo logística. Então, há várias vertentes aí, né, que tentam explicar o significado. E se a gente for resumir, eu acho que tem uma vertente do grego, né? Então, o grego por si só é uma língua antiga, né? Então, a logística pelo grego, logos, né, é muito mais algo relacionado a racionalidade, a cálculo. Então, você precisa, né, atuar em logística, porque a logística significa a necessidade de você assumir um caminho mais eficiente, mais racional, o que seja. E para isso você tem que fazer conta, né? Então, isso de antigamente. Uma outra vertente é a do francês, que é o logis. Então, pelo francês, a logística, ela acaba tendo um significado muito mais de cunho bélico, né? Então, a logística é muito associada ao ambiente de guerra, né? Por mais ressalvas que façamos a ambientes dessa natureza, mas a logística tinha essa preocupação com o aquartelamento de tropas, né? Com a distribuição de tropas entre as diversas frentes de batalha e por aí vai. Então, se a gente pudesse resumir, né, a logística, ela acaba sendo uma ciência, né, uma área de conhecimento muito relacionada a movimentações. Né? Então, eu preciso saber como as coisas se movimentam, né? Então, se você tem uma boa bagagem, né, um bom conhecimento em logística, você vai conseguir ter esse bom entendimento das movimentações e a partir desse entendimento, você vai, né, quem sabe, definir alternativas mais interessantes, mais eficientes para essas movimentações. Então, daí,
no contexto agroindustrial, a preocupação não é diferente, né? Então, as movimentações sempre existiram, né, nesse tipo de ambiente. Mas daí, tentando justificar, talvez sim, a presença e atuação de profissionais de logística nesse ambiente, agronegócios, agroindustrial, seja um fenômeno relativamente recente. Quando a gente fala de desafio na área de logística, a gente poderia ficar o dia inteiro aqui comentando quais são eles, mas vamos tentar pontuar alguns grandes desafios na logística agroindustrial do Brasil. Tá? Um primeiro grande desafio é o que a gente chama de infraestrutura. Tá? Então, o que é infraestrutura? São tanto construções quanto equipamentos que permitem com que as cargas sejam movimentadas. Então, a gente está falando de estradas, de ferrovias, de hidrovias, de portos, de terminais portuários, tanto dessa parte instalada quanto da parte de equipamento que vai estar rodando em cima dessa parte instalada. Caminhão, trem, navio e assim por diante. E quando a gente fala de infraestrutura, qual que é o grande dilema? O dilema é o seguinte: investir numa infraestrutura logística é caro, tá? É muito caro, na casa aí de milhões até bilhões de reais. E é um investimento que é feito e ele tem uma limitação de capacidade. Geralmente, na época de safra, que é a época que você tem maior demanda por movimentação desses produtos, essa capacidade fica aquém da demandada. E em época de entre-safra, ela fica ociosa. Então, como lidar com essa diferença entre investir em algo que tem um volume significativo de recursos e uma utilização em apenas alguns períodos do ano? Então, equilibrar essa sazonalidade com a utilização de equipamentos e de infraestrutura em si é um grande desafio da logística, que os agentes aí devagar estão caminhando para conseguir minimizar a sazonalidade e ter uma garantia melhor para o serviço de transporte. Tá? Então, esse é um primeiro grande desafio. Daí temos inúmeros, enfim, um segundo que eu gostaria de citar é a questão da gestão. Né? Então, hoje, não parece, mas nós movimentamos aí, nós exportamos mais de 150 milhões de toneladas de grãos, açúcar, né? Todas as nossas commodities em planilha de Excel. Tá? Então, tudo é movimentado em planilha de Excel. A gente tem pouco sistema de informação que tem o desenho completo da cadeia, pouquíssima interação entre fornecedor, embarcador, transportador, cliente final. A carga saiu num canto, ninguém sabe onde é que essa carga está indo, que horas ela vai chegar, por onde que ela vai passar. Então, a gente tem uma deficiência de gestão muito grande, que vai desde aí do mínimo detalhe do tempo que o funcionário está demorando para medir o peso do caminhão na balança, até a questão de planejamento e operação em si. E um terceiro grande desafio que eu gostaria de colocar é a questão da interferência que a logística tem com políticas públicas. Tá? Então, por se tratar de grandes obras e de infraestrutura, nós temos uma interferência muito grande com investimento por parte do governo, com direcionamento de políticas que venham a ser feitas aí, ao longo de vários anos e não necessariamente ao longo de um mandato. Então, dificilmente você vai construir uma super obra no país dentro de um mandato de 4 anos. Daí mudam os políticos, mudam-se as políticas também. Então, é um desafio muito grande do setor ter essa continuidade e apresentar crescimento de forma a atrair iniciativa privada, atrair outros agentes financiadores que vão estar, de fato, colocando a mão na massa, porque a gente sabe que hoje a estrutura aí pública do Brasil não tem tanta condição e tanta capacidade de gestão para, de fato, executar as obras e depois operar essas infraestruturas. Depois de conhecer de forma mais abrangente o que significa logística e qual sua importância para a competitividade do agronegócio brasileiro, vamos começar nosso giro pelo país para conhecer algumas iniciativas que estão dando certo. Nossa primeira parada é a cidade de Olambra, interior do estado de São Paulo, na região metropolitana de Campinas. A bela e colorida cidade, que tem uma das maiores colônias holandesas do país, é também a capital das flores. E quantas flores! Nossa visita começa na propriedade do produtor de lírios, Johannes de Witt, conhecido por aqui como Ian.
Ele é um dos maiores produtores da cooperativa local e será nosso guia durante a estadia em Holambra. Nossa primeira parada é em uma das estufas de sua propriedade para entender o processo de seleção e embalagem das plantas para comercialização. Então aqui eles estão fazendo a seleção, selecionando o ponto de maturação ideal da planta e colocando na embalagem e colocando a embalagem no porta-vaso para ser levado. E esse sistema de caixas, qual é que é? Também tem a função de facilitar... Ele é basicamente uma unidade logística. Eu planto, na hora de plantar, eu ponho os vasos dentro de caixas e eu tenho que colocar o vaso durante 15 dias na câmara fria para ele, num ambiente gelado, para copiar uma primavera de clima temperado. Aí, depois de 15 dias, eu tiro da câmara e coloco na estufa. Aí o calor vem, daí o broto vem embora. Outro grande desafio que precisa ser vencido diariamente pelo Ian e toda a sua equipe é a vida útil do produto. O uso de grandes câmaras frias ajuda a retardar o processo de envelhecimento e morte da planta. Essa área aqui, ele tem a função de ser um pulmão para o produto que eu acabei de colher. Então, ele é uma área de pós-colheita, ele é o pulmão que resolve duas funções. A colheita é um pouco irregular, em função de clima, em função de... Às vezes na segunda colhe mais, às vezes na semana seguinte é na quarta que colhe mais, então eu tenho que regularizar isso. E por outro lado, eu tenho 70% da minha venda já pré-vendido. Significa que um cliente A quer 2 carrinhos, por exemplo, na segunda-feira, 4 carrinhos na quarta-feira e talvez mais 2 na sexta-feira. E eu tenho, para os 150 clientes que eu tenho, eu preciso coordenar isso, eu preciso ter um estoque. Então esse estoque que está aqui, ele gira com um intervalo de tempo de aproximadamente bem perto de 24 horas. Agora é a hora de levar a produção para o próximo destino. Você ouviu o Ian falar em Veilin, o famoso mercado das flores de Holambra, que coordena a comercialização e distribuição de toda a produção de seus cooperados. É para lá que vamos a seguir. Conta um pouquinho para a gente o que é esse espaço aqui, para que serve, como é que funciona. Isso aqui é o mercado spot das flores aqui de Holambra. É o produto acabado, produto pronto para o mercado, que é comercializado aqui. É a nossa ferramenta mais importante de formação de preço para flores e plantas. O produto que é apresentado aqui, ou ele é vendido, ou ele é destruído. Ele sai do mercado. Ou ele foi para o mercado com um preço definido, e se não houve comprador, ele vai ser destruído. Porque amanhã tem um produto novo para ser comercializado. Essas pessoas aqui representam, na verdade, compradores do Brasil todo? Tem compradores que operam o Brasil todo aqui. E qual é o volume aproximado de comercialização em um dia? De 3 a 4 horas de comercialização por dia. E um dia que nem hoje, devem ser comercializados aproximadamente entre 3.000 e 3.500 carrinhos lotado de produtos, de flores e plantas.
aqui, nesse ponto é feito a distribuição do produto, que veio na forma de um carrinho de produtor, e ele vai sair daqui na forma de um carrinho de cliente, que é normalmente um mix de um monte de produtos diferentes. Então, o produto sai da área do clock e já uma impressora coloca nesse carrinho um relatório com código de barra, onde está determinado cada comprador daquele carrinho, e esse produto, esse carrinho vem nessa área, onde ele é uma pessoa, a partir daquele relatório, faz a distribuição para cada cliente. Cada cliente tem um pequeno postozinho aqui, onde a distribuição vai colocando os carrinhos para ele. A cada momento que juntou alguns carrinhos de um cliente, já é montado o trenzinho e um rebocador já leva esse material até o box dele. Rafael, a partir do momento que vocês adquirem o produto no Velling ali, quais são os procedimentos, né, de logística até que ele chegue nas mãos do consumidor final? Certo. Após adquirir o produto no leilão, ele passa pela expedição do Velling, né, que é quem comercializa o produto, e ele chega à nossa recepção. Esse tempo é até 2 horas após leiloado, né? Em geral, ele chega bem antes. No máximo 20 minutos já está chegando, mas o prazo máximo são 2 horas. O produto chega aqui na nossa recepção, tem que ser conferido a qualidade, o preço, a quantidade, né? E além disso, tem que fazer todo o controle do material circulante, que são produtos que o produtor utiliza para acomodar melhor o produto para o transporte, mas que são de propriedade da cooperativa. Então a gente tem que administrar todo esse controle, o carrinho, os coxos, os porta-vasos que acondicionam o produto. Chegado aqui, feito toda essa conferência, esse produto vai para a área de distribuição. A nossa distribuição interna vai separar os pedidos conforme cada cliente, né? E vai passar para o pessoal que monta a carga, a gente chama montar a carga, que distribui e conclui o caminhão, para ele conseguir carregar até o final do dia. Em geral, o produto tem que a carga tem que estar saindo daqui até as 17 horas, para que consiga chegar nos pontos de destino logo pela manhã. A gente tem lojas a 550 quilômetros e tem loja a 3 mil quilômetros daqui de distância. Então, em geral, o caminhão viaja sempre à noite, né? Então, dando como exemplo para Rio de Janeiro e Belo Horizonte, que são as distâncias mais perto, ele sai daqui às 17 e vai chegar no destino por volta das 2-3 horas da manhã. Chegando lá, tem toda uma equipe para recepcionar o produto e preparar para expor para venda. Conhecidos os procedimentos no box da empresa em Holambra, esperamos o final do carregamento do caminhão que segue para Belo Horizonte e pegamos a estrada junto com ele para mostrar as próximas etapas desse processo. Nosso parceiro nessa viagem é o Marcos, motorista que presta serviço no Velling há quase 20 anos. São 13h30 da manhã e depois de 11 horas rodando, finalmente nós chegamos à unidade da Alambello, aqui em Belo Horizonte, e o caminhão começa a ser descarregado. É apenas a metade da nossa jornada de hoje. Enquanto a equipe local descarrega o caminhão, nós conversamos um pouco com o Marcos, o motorista com o qual viajamos desde Holambra, antes que ele saia em sua viagem de volta. Marcos, há quantos anos você está no trecho? Há quantos anos de estrada? De estrada, 19. 19 anos? Sim. E nesse tempo, trabalhando profissionalmente como motorista, quais são os maiores desafios, quais são as maiores dificuldades que o profissional da direção enfrenta no Brasil hoje? Hoje,
é a imprudência, né, de certos motoristas. Hoje, eu falo assim, combustível que é caro, pedágio nem se fala, e a mal conservação das rodovias que não é privatizada, que é a do governo. É, esses são os maior coisa que deixa a gente mais indignado, você pagar o imposto e não ter um asfalto decente para você rodar, não ter segurança para você rodar. Despedimos do Marcos, que pega a estrada de volta, mas o processo ainda está longe de terminar. Agora, a equipe da filial corre para montar a exposição de produtos para a venda aos compradores de floriculturas e empresas de decoração e eventos. Os portões se abrem e já tem gente esperando para comprar. O pessoal olha, escolhe, separa material, monta seus carrinhos e nós continuamos esperando, na expectativa que o lírio produzido na propriedade do Ian, lá em Olambra, finalmente seja adquirido. E é aí que aparece o comprador daquela floricultura que mostramos no começo da reportagem. Você lembra? Pois bem, depois de esperarmos por algum tempo, o produto que estamos rastreando foi escolhido e será levado para exposição e comercialização. Nós vamos com ele na expectativa de que o nosso lírio seja adquirido para seguirmos viagem. Alguns clientes, diversas escolhas e sugestões da equipe da floricultura, o lírio que acompanhamos é finalmente comprado. Aproximadamente 24 horas desde nossa chegada na propriedade do Ian, lá em Olambra, o lírio que ele produziu vai finalmente embelezar algum ambiente, tornando a já bela Belo Horizonte ainda mais bonita. No próximo bloco, prosseguimos nossa viagem, agora para falar sobre armazenamento. Produz cada vez mais e a um ritmo crescente. São milhões de toneladas de produtos agropecuários todos os anos, que precisam ser colhidos, armazenados e escoados em tempo adequado para que nem a qualidade do produto e nem a sua rentabilidade sejam prejudicadas. Nessa edição, vamos ouvir especialistas sobre a questão da armazenagem, um dos gargalos da nossa cadeia logística. Os armazéns disponíveis ainda são poucos e suas localizações nem sempre são as mais adequadas para atender a crescente demanda por estocagem. A armazenagem é um dos elos da cadeia logística que não recebeu a devida atenção nos últimos anos. O que aconteceu foi que a produção cresceu muito,
enfim, principalmente nos últimos 5 anos, uma taxa de crescimento muito grande. Quando eu estou dizendo produção, estou tentando focar um pouco aqui em soja e milho, que são os principais produtos da nossa pauta de exportação agrícola. Cresceu muito nos últimos 5 anos, há taxas realmente, realmente relevantes, e mais do que isso, a gente está enfrentando, vivendo, vivenciando uma mudança geográfica. A produção estava madura na região sul, no centro-sul, na região sudeste e sul, e está caminhando para o centro-oeste e para o norte. Este aumento de produção acentuado com a mudança geográfica da produção gerou alguns caos logísticos. O principal dele foi ter que trazer a produção que era na região norte, nordeste do Mato Grosso, Maranhão, Tocantins, Piauí, oeste da Bahia, para portos ao sul e não para portos ao norte. Isso gerou uma concentração muito grande aqui. Mas quais são as características de uma armazenagem adequada? É uma armazenagem que responde 3 aspectos básicos: localização, estrutura e independência. Localização é óbvio, mas tem que ser atento a isso. Tem que estar próximo à produção. Você andar com uma soja que acabou de ser colhida, portanto com impurezas, com umidades, carregar impurezas e umidades por muitos quilômetros é perder dinheiro. Então, o primeiro quesito para responder a uma armazenagem bem estruturada é a localização. Repito, tem que estar próximo à produção. Segundo, questão estrutural do armazém. Como eu disse há pouco, mudou o perfil da produção brasileira. Mudaram as velocidades de colheita, mudaram a forma como é colhida. Então hoje, talvez um dos maiores desafios da armazenagem atual é adequar as velocidades e estrutura dos armazéns, recepção e expedição, à demanda da colheita e à demanda dos fluxos logísticos. Tem que receber muito rápido, com velocidades muito rápidas, com tombadores de caminhão, com secadores e máquinas de limpeza de alta capacidade e, quando necessário, expedir muito rápido. Isso não se verifica na rede de armazenagem atual. E o terceiro ponto, que é o que eu disse, que é a independência. É fundamental que os armazéns sejam independentes, que permitam os seus clientes, produtores, cooperativas, comerciantes, venderem quando e para quem quiserem. Esse é o segredo de uma armazenagem adequada. Segundo Marcos, sistemas de armazenagem eficientes podem trazer muitas vantagens não só para o produtor, mas para todos os integrantes da cadeia, incluindo o consumidor final. O primeiro grande benefício de uma boa estrutura de armazenagem no interior é possibilitar que a comercialização e a logística fiquem mais linear ao longo do ano. É o primeiro grande benefício. Você tem um segundo importante benefício, também atrelado à questão da comercialização, que é permitir, mas não garantir, o aumento de renda. Ora, no pico de safra é sabido que os preços caem em função de uma oferta pontual muito grande, a logística sobe em função também de ter que escoar no momento concentrado e a margem fica apertada, fica reduzida. Você consegue aumentar a tua margem se você escapar da safra para a entre-safra. Você só consegue fazer isso, de novo, tendo uma estrutura de armazenagem adequada. O terceiro e último benefício que eu elencaria, sem prejuízo de outros tantos que existem, é a diminuição da volatilidade dos preços. Inclusive virou debate do G20.
Isso virou debate da FAO, do Fórum de Davos. Quer dizer, o mundo tem tolerado cada vez menos essas altas volatilidades dos preços dos alimentos. E por que que tem alta volatilidade? Porque, evidentemente, que produção agrícola é dependente de questões climáticas, é dependente de oferta e demanda. Se você tem uma adequada estrutura de armazenagem, você pode ter estoques reguladores. Depois dessa aula sobre as características e benefícios de um sistema de armazenagem eficiente, saímos da grande metrópole paulistana rumo ao interior de Minas Gerais. Nosso destino é a cidade de Pirapora, localidade tranquila, localizada às margens do Rio São Francisco, município em posição estratégica quando o assunto é o escoamento de grãos. Aqui, viemos conhecer as instalações de uma unidade de armazenagem de grãos que faz a ponte entre o produtor rural e os canais de escoamento. Lindomar. Prazer. Prazer. Tudo bom? Fabiano, obrigado por nos receber. Prazer é nosso. Lindomar é o supervisor da unidade da Nova Agri aqui em Pirapora e é quem vai passear por todo esse parque aqui conosco para explicar como é que funciona o processo. Lindomar, por onde começa o processo de transbordo da carga que vocês recebem aqui? Todo esse controle é feito a partir do posto. Quando chega aqui na portaria, a gente tem um cadastro, né, das carretas, qual que é a origem, qual é o fornecedor, e a partir disso a gente faz uma ordem de entrada para o processo de qualidade, de classificação, de amostragem. A gente pode estar acompanhando a partir disso. O caminhão vem para a área de amostragem para passar pelo processo de classificação. Aqui na amostragem é fundamental os diversos pontos que são amostrados para que a gente tenha uma amostra fiel da carga, né? Esse produto, ao ser coletado, ele já cai na sala de classificação, onde é analisado o teor de umidade, impureza, grãos avariados, ardidos, toda a característica do produto dentro dos padrões de qualidade exigido. Então, Marco, e no caso dessa carga específica que passou pelo teste e não se enquadrou aí nos padrões? A partir desse momento, a gente tem um processo de informar, né, a trading proprietária dessa mercadoria o teor no momento do recebimento, né? E ela vai destinar qual é o final dessa mercadoria. Se a gente vai descarregar e eles vão assumir os descontos, se eles vão mandar uma outra empresa certificada para poder fazer uma auditoria, né? Ou se a mercadoria vai voltar e ir para um destino que ela definir. E a carga, no caso do caminhão, o motorista, ficam aguardando aqui até que venha essa resposta? Até que a resposta venha formalizada por e-mail. No caso da carga aprovada, qual é o procedimento seguinte? Aí, a partir disso, o resultado vem da classificação para balança, né? E o balanceiro então anuncia, né, as carretas que estão no pátio. A partir disso, elas vão para o processo de descarga, para o tombador. Então, vamos conhecer? Vamos sim. Atenção, LWV 8587. Atenção, LWV 8587. Bom, Lindomar, essa carga aqui foi aprovada, então, lá no teste, passou pela balança e... A partir do momento que ela está dentro dos padrões de qualidade, então eu tenho um destino aqui já para essa carga, que é esse tombador, e ela já está pronta para ir para o armazém, para ser armazenada, ou se estivéssemos passando o produto para a ferrovia, já poderia ir diretamente para a ferrovia. Ok. Qual é a capacidade aqui dos armazéns? A gente tem dois silos com capacidade de 18 mil toneladas cada um e um silo pulmão com 1.800 toneladas. Você tem aqui, além da possibilidade de armazenar, você também tem a possibilidade de secar, você estava contando alguns outros processos. Exato. Quando a mercadoria precisa ser limpa, né, para ser padronizada, então eu tenho a pré-limpeza,
eu tenho secador para secar, eu tenho todo esse procedimento para sustentar essa condição de armazenar com qualidade esse produto ao chegar na nossa unidade. Descarregou, passou pela limpeza e, quando necessário, passou pelo secador. A próxima etapa seria a armazenagem propriamente dita. O que que tem de diferente nesse processo? A partir do momento que a gente armazena, a gente tem alguns cuidados específicos. A gente precisa estar acompanhando através de uma leitura de sistema de termometria, onde a gente tem alguns cabos distribuídos em toda a base do armazém para medir os pontos da temperatura. A gente acompanha todo dia pela manhã a leitura, e uma vez que a gente considera alguns pontos acima, 5, 6 pontos acima da temperatura ambiente, então a gente precisa acompanhar e tratar esse ponto. A gente tem um sistema de aeração, onde a gente faz a aeração num clima, talvez à noite, em condições melhores, para poder baixar essa temperatura. E isso vai manter a conservação e a qualidade do grão armazenado. Até que aconteça o embarque, no caso vai ser realizado no terminal ferroviário, que fica aqui ao lado. Ao lado, na Vale. E esse é o tema de nosso próximo bloco. Vamos embarcar com você pelos trilhos de uma ferrovia que trabalha 24 horas por dia no escoamento da agroindústria brasileira rumo aos principais portos do país. Depois de conhecer um pouco da realidade do transporte rodoviário e da área de armazenagem de grãos, nossa próxima etapa é falar um pouco do transporte integrado intermodal, ou seja, que conta com mais de uma modalidade de meio de transporte para o escoamento da produção. Para isso, viajamos até a cidade de Araguari, no Triângulo Mineiro, a fim de conferir de perto a rotina de funcionamento de um dos maiores e mais modernos terminais integrados do país. Em uma lógica precisa e muito bem amarrada, o terminal recebe diariamente centenas de caminhões para descarga automatizada de grãos, que podem ser armazenados em um armazém estático, que serve de pulmão temporário, ou mesmo embarcados diretamente para uma das muitas composições ferroviárias que chegam todos os dias para levar grãos e trazer fertilizantes dos portos localizados em nosso litoral. O Leopoldo Gimenez é o gerente desse terminal integrador e vai contar para a gente um pouco sobre a dinâmica de funcionamento da rotina diária aqui do terminal e também da história, o que motivou e como surgiu esse terminal integrador aqui em Araguari. Vamos começar falando um pouquinho sobre essa questão. Como é que surgiu a proposta, o que motivou a criação desse terminal aqui em Araguari, Leopoldo? O grande objetivo da VLI é estabelecer uma integração entre portos, terminais e a ferrovia. E a gente vê que na ponta de terminais, nós não tínhamos um polo concentrador de produção. Por quê? O vagão chegava em diversos clientes aqui, nós temos 5 clientes aqui na região, no caso de Araguari, e nós vínhamos com o trem, nós desmembrávamos o trem, então esse trem vinha com 86 vagões, mandava 20 vagões para um cliente, 15 vagões para outro, 30 para outro. Eles carregavam, nós buscávamos o trem, montávamos de novo essa composição de 86 vagões e ir embora para o porto. Um vagão permanecer na região de Araguari 5 dias. O terminal integrador de Araguari, ele veio exatamente para quê? Concentrar todos esses clientes num ponto só, ser um terminal de alta performance, ou seja, o nosso desenho do terminal que hoje está rodando nesse modelo funciona do seguinte modo: o trem chega, ele carrega o trem, não desmembra, ele vem junto, ele começa a carregar automaticamente com a composição, ele carrega e vai embora para o Tubarão. Então ele faz o ciclo que a gente chama de pera, então ele vem, carrega, faz a volta e vai embora. Isso em 6 horas. Então nós mudamos o ativo, o vagão que ficava 5 dias parado aqui, para 6 horas apenas. Então a gente ganhou demais em
gente ganhou mais em ativo, em ciclo de vagão e locomotiva. Por quê? Nós conseguimos, com o mesmo número de ativo, fazer muito mais volta e garantir muito mais volume. Agora, isso mudou um pouquinho também a rotina. Os caminhões que antes vinham e descarregavam cada cliente, vem todos para cá. Exatamente. Então, hoje, nós temos em torno de 500, 600 carretas por dia aqui. Então, com isso, nós temos uma estrutura muito melhor para o caminhoneiro. Nós temos um entreposto. Tá? O entreposto, a gente faz a primeira recepção, onde os clientes mandam diversas cotas. Depois, nós vamos chamando os caminhões. Nós temos, é um dos terminais de maior performance do Brasil. Então, nós, para fazer 600 carretas dia, a gente faz em torno de 30 carretas, nós tombamos por hora. Então, isso faz com o quê? A gente faz o giro rápido, o caminhoneiro vem aqui, ele sabe exatamente a hora que chega, a hora que vai embora, e isso ajuda muito nesse ciclo. Nós concentramos também, então, hoje a comunidade não tem tanto impacto que nem antes, que há diversos clientes, influenciava demais a comunidade, agora não. Agora ele vem para um lugar só, descarrega e vai embora. Então, deu uniformidade no processo, isso tudo. E qual é o volume gerado aqui de operação? De operação, por mês, em torno de 500 mil toneladas nós fazemos. E no ano, em torno de 6 milhões de toneladas. Nós temos uma capacidade estática do armazém, que é uma das maiores do Brasil, de 128 mil toneladas. Isso representa, mais ou menos, eu gosto de falar, dois navios comerciais a gente tem de estoque aqui. Um Panamá que tem 55 mil toneladas. Então, nós conseguimos ter dois navios aqui e depois para mandar para exportação, que basicamente todo o nosso volume vai para Vitória, né? Porto Tubarão e Vitória. O terminal funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana. Perfeito. O ano 365 todo. Dias por ano. Então, é 24 horas nossa operação, é dividido em três turnos, né? Três turnos de operação. Ele roda, tá rodando super bem nesse modelo. E o nível de automatização? Altíssimo, é um dos terminais mais modernos do Brasil, se não o mais moderno. Então, a gente tem uma confiabilidade muito grande de equipamento. Então, garantir um trem que sai aqui em 6 horas só com confiabilidade de equipamento mesmo, automação, para a gente garantir tudo isso. A malha ferroviária brasileira ainda é pequena se comparada a outros países de dimensões semelhantes ao nosso. Mas, dada sua importância, começa a se expandir rapidamente. Por trás de toda essa estrutura de trilhos, trens e armazéns, existem profissionais com histórias familiares de envolvimento com a ferrovia. E nós vamos conhecer um pouco da rotina de um deles. Vamos até a casa do maquinista Cristiano e sua esposa Joelma. Enquanto tomam um café, eles conversam conosco sobre as particularidades da vida de um profissional da ferrovia, até a chegada da chamada da companhia para embarcar e puxar a composição. Finalmente chegou a hora do embarque. A empresa ligou avisando e o motorista que vem buscar Cristiano chega. E você vem com a nossa equipe. Nosso destino é o Centro de Comando de Operações Locais da Ferrovia Centro-Atlântica, responsável pela operação ferroviária da companhia. Aqui, o Cristiano faz todos os procedimentos preparatórios para a viagem e recebe instruções. Vencida mais essa etapa, é hora de seguir até o ponto de embarque. Agora eu e o cinegrafista Fábio Torrezan vamos acompanhar o Cristiano numa viagem de aproximadamente 2 horas e meia a bordo dessa composição, onde nós vamos conhecer um pouco mais a história do Cristiano e a relação dele com a ferrovia. E você, vem com a gente. Acompanhamos o Cristiano nos procedimentos de preparação da locomotiva e assim que o centro de comando da empresa em Belo Horizonte e a unidade de controle local liberaram, começamos nossa viagem até o primeiro ponto de parada para a troca de equipe. Viajamos na companhia agradável do próprio Cristiano e do inspetor Chiquito, além da assessora de imprensa Roberta. A viagem segue tranquila e chegamos a um pátio de manobras onde precisamos parar a composição por algum tempo, aguardando a liberação do trecho seguinte pela equipe de manutenção. No meio da tranquilidade dessa floresta de eucaliptos, surge a oportunidade ideal para conversar um pouco com o Cristiano. Cristiano, como é que nasceu o teu interesse pela ferrovia? O que te levou a se tornar um ferroviário? Já vem de... tipo herança, né? Meu pai foi ferroviário, maquinista aposentado, antiga rede ferroviária. Meu avô foi chefe de trem, né? E começou aí, né? Eu lembro que quando eu era mais novo, meus 10, 12 anos, a antiga rede ferroviária abre um espaço, como a hoje a VLI também, né? Abre um espaço para a família, os funcionários conhecer, né?
o local de trabalho do funcionário. Aí eu lembro que na época era uma locomotiva que hoje é o 20, né? Meu pai me colocou na varanda da máquina, eu entrei, né? Imaginei como, né? Meu pai pilotava uma locomotiva grande, uma máquina, locomotiva grande daquela. Não se compara, né, a uma Dash hoje, mas fiquei deslumbrado com aquele ambiente ali. E o ar começou aí, né? Aí em 2003 a VLE abriu espaço, né, de aprendiz, né, fazendo a seleção para quem quisesse entrar na empresa. E entrei, aí teve todo o processo, né? Entrei como off, aprendiz, aí depois off. O off, no caso, é quem faz o quê? É o manobrador, né? O antigo manobrador. Ele que executa as manobras do pátio. Uhum. Né? Aí depois auxiliar, que já é um pulo para a função do maquinista. Né? E começou aí, com meus 10, 12 anos, né? Meu pai me levou lá, me pôs dentro da locomotiva e acho que começou foi aí mesmo. Aí você comentou, você tem então, pai ferroviário, avô ferroviário e tem ainda tios e irmãos, não é isso? Isso, tenho dois tios. Foram maquinistas, tios, irmão da minha mãe, que foi mecânico de locomotiva. Tenho dois irmãos que são maquinistas, né, ferroviários, além... São VLI também, né? Minha família VLI, posso dizer assim, né? Literalmente, minha família VLI. Agora, é uma vida bem diferente do convencional. Você comentava até, inclusive, que teria contato com outras áreas profissionais antes. Isso. Naquela coisa das 8 às 5. Isso. A vida do ferroviário não tem muito isso, não, né? Tem. É, eu, quando eu trabalhei, né, antes de entrar na ferrovia, eu trabalhava numa fábrica e aquele horário comercial era todo dia acordar às 6 horas, né, todo dia bater que ponto, das 6 às 5. O domingo, para mim, quando eu pensava, nossa, hoje é segunda-feira, era um terrível hoje. Uma das coisas que mais me excita é isso, não tem rotina, né, não tem um horário, o horário é na... Programação na saída dos trens, né? E tinha comentado aquela vez, mas tem o lado. É pouco, né? Mas tem aquele lado de feriado. Né? Não tem a rotina, mas tem. São os dois lados os da dois, mulher, os dois lados. Tem, se por um lado você tem, nunca repete a mesma coisa, que tem novidade, por outro lado tem esses desafios também de estar longe da família em datas isso, especiais. Isso, vamos dizer mas assim. É isso, né? Às vezes no dia 31, no dia 1º, na virada do ano, a gente está no trecho aí, ver os fogos de artifício. Mas o amor e o prazer de a gente supera isso, né? Isso aí é um detalhe, né? Vamos dizer assim. O primeiro trecho da viagem você comentou comigo ali na cabine que esse é uma composição tricotrol. O que é isso, Cristiano? Tricotrol é um trem, uma tração distribuída, né? Potência distribuída. Que eu, tudo que eu faço aqui na Líder, as remotas, né, obedecem. Ou seja, tem mais de uma locomotiva isso, distribuída no em blocos, conjunto. Em blocos, né? Cada bloco tem duas locos, né? Tudo que eu executo na Líder, as remotas obedecem via satélite, GPS. Essa composição aqui tem então essa locomotiva principal e quantas outras nessa composição? Primeiro bloco, né? Com duas? Duas locos, bloco B duas e bloco C duas. Seis locos. Ferrovia liberada, prosseguimos viagem rumo ao nosso destino, um pátio de manobras na cidade de Patrocínio, onde a equipe nos espera. Viagem encerrada, nos despedimos do Cristiano, que segue para um hotel de trânsito à espera da chegada de outra composição que vem no sentido contrário, para levá-la até Araguari. Quanto a nós, seguimos viagem até o interior de São Paulo para falar de um outro produto importante na balança comercial brasileira, o açúcar e também o etanol. Para conhecer um pouco mais dessa realidade, conversamos com dois especialistas quando o assunto é açúcar e etanol. O engenheiro Wagner Maziero, gerente de logística do Grupo São Martinho, e a professora Heloísa Lee Bernquist, do Departamento de Economia, Administração e Sociologia da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz. Hoje a principal
desafio hoje que a gente enfrenta é que a gente opera, trabalha com um produto de baixo valor agregado, que é uma commodity agrícola, né, que quem dita o preço é o mercado, não somos nós. E onde a gente tem que ser muito competitivo em relação à logística, tem um papel fundamental na formação do preço. Né? Então hoje a gente foca muito em redução de custo, buscando alternativas de transporte, usando o nosso terminal hoje, que é hoje aqui da região, é um terminal que representa assim, um polo captador de açúcar da região. E como o Brasil hoje é o maior produtor de açúcar do mundo e o maior exportador, esse terminal hoje, essa captação de açúcar aqui da região indo para o Porto de Santos é fundamental na redução de custo e para trazer o nosso produto aí para níveis de excelência e níveis de custo relativamente competitivos em relação aos outros países hoje que são nossos grandes competidores. Agora, como um profissional de logística que há mais de 15 anos atua nessa área, dentro da tua concepção, dentro da tua análise, quais são as principais fragilidades que a gente enfrenta hoje no setor no Brasil? Então, hoje, a gente tem que separar um pouco, mas nos últimos anos, nos últimos 7, 8 anos, o crescimento das exportações, tanto de açúcar como de outras commodities, como a soja, o próprio milho, cresceu assim exponencialmente. E isso demanda, obviamente, logística adequada. Transporte, rodovia, ferrovia e porto. E, infelizmente, esse crescimento na infraestrutura não aconteceu com a mesma velocidade. Né? Então, o governo realmente passou por muitos anos aí com baixíssimo investimento. As grandes iniciativas hoje que aconteceram aqui, pelo menos a gente fala olhando para o nosso setor, que é onde a gente tem maior familiaridade, realmente foi iniciativas como essa nossa e de outros players, que iniciativas particulares que tentando buscar e trazer essa competitividade e fazer com que o nosso produto chegue no porto em níveis competitivos e níveis mais com custos compatíveis com o nosso produto e que a gente possa ser competitivo com os nossos outros concorrentes no mundo. O problema da logística, ele está se apresentando hoje como uma questão integrada da agroindústria. Ele não é um problema, eu diria, isolado da soja, do milho, do açúcar, do etanol e de outros produtos. Na verdade, ele chegou a um apagão, né? Vamos colocar nesse termo, nós temos hoje um apagão logístico, por não existir, de fato, um investimento que acaba sendo um aspecto horizontal. Né? Então, o investimento em logística ele estaria atendendo a todos os produtos, porque ele precisa ser um investimento de peso e de infraestrutura. Isso daí atenderia ou minimizaria problemas em todos os, em grande parte dos produtos que dependem disso. Escoamento de produção de outros produtos entre os estados e para exportação, todos esses produtos poderiam ter grandes, a gente poderia ter um aumento de potencial em participação no mercado internacional ou mesmo na melhor distribuição interna se nós tivéssemos de fato investimento na infraestrutura de maneira geral. Os principais gargalos hoje são, a gente pode citar principalmente, o atendimento ferroviário, a malha ferroviária ainda hoje está sendo. A gente foi feito muita coisa nos últimos anos, mas tem muito para crescer ainda. A gente tem que fazer um investimento muito forte em malha, em ativos ferroviários. E quando a gente passa por os últimos dois anos, que teve um aumento muito grande da safra de grãos, soja e milho principalmente, muitas vezes o operador ferroviário acaba desviando esses vagões para atender longas distâncias e acaba deixando a gente um pouco aquém. Né? Obviamente que a gente tem algumas alianças estratégicas que garantem o nosso escoamento, mas o setor como um todo tem sofrido bastante com essa falta de investimento e esse crescimento que foi muito forte e aí não teve os investimentos necessários na infraestrutura. Acaba congestionando as estradas, as condições da rodovia hoje não são muito boas, apesar do estado de São Paulo ser uma referência em rodovia, mas na hora que você sai aí fora tem muitos problemas, automaticamente o custo eleva consideravelmente, o custo do transporte rodoviário nos últimos dois anos aí cresceu de forma muito alta em relação ao que a gente vinha enfrentando. Basicamente isso, assim, é um funil. Hoje a gente tem um volume muito grande de,
de produto para chegar no porto e depois chegar aos nossos consumidores lá em outros países. E esse funil hoje, enquanto não abrir esse funil, a gente está enfrentando essa grande dificuldade. O que nós temos visto nesse ano com relação a grande parte de produtos agroindustriais, e dentre eles o açúcar, é um verdadeiro despertar, né, de um problema que está se acumulando e que precisa ser resolvido. Tá? O açúcar, o impacto para o açúcar, ele decorre do período de produção e também de exportação. Então, a produção da cana, do açúcar, ela está evoluindo agora e vai ter agora, de junho a agosto, é o pico da produção e, consequentemente, das exportações. E está coincidindo com a soja, né? Que realmente é o que está sofrendo os maiores problemas e acarretando, consequentemente, competição maior por transporte, por armazenamento, etc., com os produtos que estão sendo produzidos escoados nesse mesmo período. Ainda haveria muito para mostrar. Portos, aeroportos e uma infinidade de outras alternativas para o escoamento da rica produção agropecuária brasileira. De toda forma, nesse breve panorama, fica evidente que os desafios são grandes e que a criatividade e o comprometimento do profissional brasileiro da área de logística são duas armas poderosas nessa batalha pelo mercado interno e externo.